E o SBTRS foi premiado ontem à noite na terceira edição do Prêmio José Lutzenberger de Jornalismo Ambiental. Ficamos em segundo lugar na categoria de telejornalismo com a série Mata Atlântica, um mapa preocupante. As reportagens especiais foram exibidas em novembro do ano passado e mostraram a situação da vegetação nativa mais ameaçada do país, a Mata Atlântica. O destaque foi para a reserva do Lami, aqui em Porto Alegre. O local é a única área de preservação da Mata Atlântica no Brasil. A reportagem foi de Marcelo Chamali, imagens do Hugo Portela e com o auxílio de Giovanni Haupt. A produção foi de Simone Miller e a edição de Charlene Kramer.